Muito boa noite a todos que estão nos acompanhando. Estamos reunidos aqui para mais uma Tchê Live. Boa noite, Fernandinho, tudo bem? Boa noite. Show de bola, né? Uma satisfação, né? Mais uma vez, tradição Tchê, com a Tchê Live aí para vocês. Verdade, tradição Tchê, que vem aí, já tivemos uma outra live que nós fizemos aqui mesmo, na Agropecuária Mendonça, e nós já queremos, de antemão, agradecer ao Luiz, a Josi, toda a equipe aqui da Agropecuária Mendonça, que muito bem nos recebe, e mais uma baita estrutura montada para atender você que está aí em casa. Nesse momento, domingão, chegando aí do Balneário Cassino, chegando da visita da casa aí da sogra, enfim. Está em casa nesse momento, está sintonizado nessa baita live que vai começar daqui a pouquinho. Mas antes disso, Fernandinho, a gente tem que agradecer a tantas pessoas, né, que fazem isso acontecer. Nossos grandes parceiros, amigos, mais do que patrocinadores, são parceiros e amigos, né, Fernandinho? É isso aí, né? A gente agradece de coração a todos aqueles que têm acreditado no nosso trabalho, acreditado na nossa live, né? E apostando aí no Tradição Tchê. E temos alguns nomes aqui para citar, né? Verdade. Até agradeço alguns contatos que eu tive de outras empresas que não puderam entrar nessa live, mas já estão confirmadas para a próxima live. Que, inclusive, já fica ligado. Em dezembro vem uma baita live com um sorteio de muita coisa boa, inclusive de uma bike. Já vai estar o pessoal que comprar aqui na Agropecuária Mendonça, onde nós estamos, vai colocar o cupom e quem sabe vai estar recebendo aí ao vivo esse baita apresentão aqui da Agropecuária Mendonça na nossa próxima live, Fernandinho. É show, hein? Coisa boa, né? Quero agradecer então aqui a Agropecuária Mendonça, fica na Coronel Salgado, aqui na Vila da Quinta, número 338. Telefone é o 3036-6669. Gauchão Acessórios, grande Jairo ligado conosco ali na BR-392, no quilômetro 12, na Barra, junto ao posto Sim, né? Watts é o 3233-1216. Assim como o restaurante Souza, Antisolaine, Roberto Sokovski, 1648, telefone 3233-3287, Watts 98159-702. Fernandinho, quem mais está conosco aí? Leandro Coperec, antes do Leandro Rose aqui, que é o nosso grande responsável, Fernandinho, a Coperec Turismo, né? Antes seu Aldo, Alexandre, Saulo, abração pro seu Aldo, gente bueníssima, gente, né? Gente finíssima, ele e o Alexandre, até inclusive, Alexandre, obrigado pelo o apoio, por ser nosso patrocinador, mais novo patrocinador oficial do Tradição Tchê, é a empresa Coperec. Boa, grande Coperec, na Rui Barbosa, 408, lá em Pelotas, Fragata, no 3221-1122. Ou 3221-1484. Aí, coperec@coperec.com. Conheço um pouco mais dessa grande empresa, coperec.com.br, Fernandinho. Exatamente. Também vamos aproveitar e falar aí, Leandro Rose, quer levar qualidade? É Leandro Rose, né? Nosso técnico aí, nossa equipe aí, sempre à disposição também para vocês. É a Martins Informática, o Márcio, grande abraço também, nosso patrocinador aí. Na Rua 20, número 99, no Abel Cravo, na Vila da Quinta. Telefone 3239-1168. Também temos Risco Zero, treinamentos e consultoria em segurança do trabalho. Na Rua Aquidabã, 714, loja 49, no Figueiras Office. O WhatsApp é o 991-324667. Falar com o Golbery. Inclusive, agora nesse mês de dezembro... Está com o curso de bombeiros profissional civil, boa, com turmas iniciando agora em dezembro. E o pagamento, nem te conto. Quanto? Em 10 vezes sem juros. Vamos se especializar aí, né? E é isso aí. E também tem a DW Distribuidora, toda a linha de PET e de medicamentos, você encontra aqui na Agropecuária Mendonça. Que maravilha. Produtos da DW Distribuidora. Coisa bem linda. Bom, olha só. Hoje é um dia especial, o dia do músico, né? E nada mais importante esse dia de comemorar com música. É verdade. Né? Inclusive, também o lançamento do nosso novo trabalho, que vamos deixar um pouquinho mais pra frente, né? Promete. Vamos começar, promete. Vamos aquecer a gurizada e depois a gente vai fazer esse. Mas já fica esse spoiler aí, né, Fernandinho? Claro. Uma baita apresentação, lançamento hoje da música de sucesso. Com certeza vai marcar e já está marcando, né, a trajetória do Grupo Tradição Tchê. Então, mais uma vez, o nosso muito obrigado por estarem assistindo essa baita live. Um carinho muito grande que foi organizado aqui pelo Fernandinho, toda a equipe dessa banda show de bola, desse grupo sensacional que é orgulho da nossa cidade. Então, como eu disse, dia do músico, nada melhor do que comemorar com música, Fernandinho. É verdade. E a gente retorna depois porque tem muitos patrocinadores e parceiros que estarão sendo citados aqui nessa noite. Vamos começar com essa turma, Fernando? Vamos começar, claro. Vamos lá, então. Vamos começar, então, com
nosso David. Tudo bem? Bora, galera. Vamos lá com música, gurizada. Porque o vagabundo chora, meu velho. Deus do céu. Por causa dela agora todo mundo sabe que vagabundo chora e vagabundo ama e vem. Também sente falta. Vem com tradição, chega, galera. Também toma caia e vagabundo chora e vagabundo ama e também sente falta e toma caia e também toma caia e vagabundo chora. Tradição de ao vivo. Oh, mano, o grave tá batendo, paredão tocando, agora eu me toquei. Porque não tô com meu celular, porque não tô com meu celular. Oh, mano, aqui com outra ela chegou, caiu um cisco no meu olho. Por causa dela agora todo mundo sabe que vagabundo chora e vagabundo ama. E também sente falta. E toma cana e também toma caia. E vagabundo chora. E vagabundo ama. E também sente falta. E também toma caia. E vagabundo chora. Simbora, Vinícius! Dentro, paredão tocando, agora eu me toquei. Porque não tô com meu celular. Porque não tô com meu celular. Oh, mano, aqui com outra ela chegou. Caiu cisco no meu olho. Por causa dela agora todo mundo sabe que vagabundo chora e vagabundo ama. E também sente falta. E também toma caia. E vagabundo chora, e vagabundo ama, e também sente falta, e também toma caia, e vagabundo chora. E vamos beber aí, gurizada! Eu sexta-feira de novo, não sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, não sei se vou aguentar. Fica sem me ver, fica sem ligar, fica sem chorar. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. É tradição de ao vivo, galera. Eu sexta-feira de novo, não sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro, não sei se vou aguentar. Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo, só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto, lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, telefone.
Deu sexta-feira de novo. Não sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro. Não sei se vou aguentar. Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar. Aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço seu telefone. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Vamos lá, pessoal de casa. Vamos dançar com a tradição tia aí. Um boa noite a todos, né, Vinícius Velho? Com certeza, um abraço a todos os nossos amigos aí que estão nos assistindo neste momento. Né, meu amigo David? É isso aí. E vamos convidar toda essa galera que está nos assistindo nesse momento aí para arredar os sofás, cadeira. É verdade. Pegar a mãe, a sogra. Até a sogra tá valendo. Até tia. A sogra tá valendo nesse tempo de quarentena aí, né? Mas vamos de música. Vamos voltar pro chucrismo, meu gaiteiro. Vamos dar uma floreada na cor de hoje. Vamos dançar com tradição, chega o vereador. Simbora, Tiaguinho. Campeiro, bem a moda antiga, floreando cantigas de alma judiada. Eu trago esta sina de andar caldeirando, por viver cantando. Não tenho morada e tocando em bailantas na noite campeira. Floreio a vaneira. Então largado, pois o meu destino é de tanto cantador. Na querência flor, onde eu fui criado, e floreando a cordiona num verso me acampo. Sou a voz do campo quando a alma canta. O sistema gaúcho que tem por ofício este chucro isso, já animar bailanta. Simbora, Jones Marques Vê! Simbora, Vinicius! Cruzando caminhos em curto distâncias, galopando as ânsias da sina estradeira, a lida do campo, orgulho me agaça, herança machaça, gaúcha bandeira, desses horizontes, homem pago em pago, o tranco que trago ao mundo ofereço. No viver catino, e no meu destino ninguém bota preço. Floreando a cordiona num verso me acampo. Sou a voz do campo quando a alma canta. Sistema gaúcho que tem por ofício, e esse chucro vício me animar vai. Cruzando caminhos, ui, em
em corpo vem estâncias, galopeando as ânsias da sinistradeira. O canto do campo, modurou minha raça, herança, machaça, gaúcha, bandeira. Nestes horizontes vou de pago em pago o tranco que trago ao mundo ofereço. Tanto a liberdade num viver jardino, e no meu destino ninguém bota preço. E folheando a cordiona num verso me acampo, sou a voz do campo quando a alma canta. Sistema gaúcho que tem por ofício este chucro vício, e vamos chacoalhar. Campo velho, bagual, galo velho. Meio chacado, me furguilho no gateado, que já sabe quando eu saio a campeçada pra coçar. Pois pego o rastro do resmungo da cordionista, louca, redobona, até me chamam pra bailar. Lá na valeira, desde moço, me cutuca, sei que isto é uma marabuca que me prende no retoço. E quando apeio minha lora, tô feito um lucido na força que me avança e coloco os comagro no osso. Ronca, ronca, oito sobra que eu saio, que eu sapo louco, bateando pelo salão. Chacoalhando as mondongueiras, sarandeia a noite inteira, nem quer me racha os carrão. Ronca, ronca, oito sobra que eu saio, que eu sapo louco, bateando pelo salão. E chacoalhando as mondongueiras, sarandeia a noite inteira, nem quer me racha os carrão. A mudança com tradição chega ao derredor. É pela fula que me custa esses bailões. Se arrepixer dos mundongos vivem de asvécia. O saladinho com a China pedindo corrida. Se toca o boia louca pra cabeça, eu fiz mal alguma. Quando eu chacoalho nos braços de algum gambicho, pulo, me cortou, me espicho, não vai bem. Quase me racho. É nesta vida de gostar. Bater neste cuero de volta que é dos cria do guaxó. Ronca, ronca, oito sobros que eu saio, que eu sapo louco, bateando pelo salão. E chacoalhando as mamongueiras, sarandei a noite inteira, neguei me racha os carrão. Ronca, ronca, oito sobros que eu saio, que eu sapo louco, bateando pelo salão. E chacoalhando as mamongueiras, sarandei a noite inteira, neguei me racha os carrão. É um chucrismo, galo velho. Só no refrãozinho, Jones Marques, velho. Ronca, ronca, oito sobros que eu saio, que eu sapo louco, passeando pelo salão. E chacoalhando as mamongueiras, sarandei a noite inteira, nem que me racha os garrão. Ronca, ronca, oito sobros que eu saio, que eu sapo louco, passeando pelo salão. Chacoalhando as mamongueiras, sarandeia. Vamos dar um gelo nela, já. Vem, vem com tradição, chega o Nerela. Essa guria tá pensando que é dona de ti. Se faz e acontece, não tá nem aí. E namora todo mundo e tu tá aguentando, mas tu gosta mesmo dela e não tá nem ligando. Ela sabe que te tem a hora que quiser. Ela só levanta o dedo e tu cai dos seus pés. Ela não te leva a sério, ela é uma namoradeira, mas tu tá apaixonado, tá comendo poeira. Não entra nessa história, não te faz de conta. Não quer nada com ela, ele é que dá conta. Ela não marca a mão dele te querer pra ela, mas tu faz uma bala que dá um gelo nela.
nela. Faz uma bala que dá um gelo nela. Faz uma bala que dá um gelo nela. Faz uma bala que dá um gelo nela. Eu disse, faz uma bala que dá um gelo nela. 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 E vem chegando Tiaguinho Gonçalves. Tá bem linda. Coisa linda, Tchê. Maravilha. Esse é o grupo Tradição Tchê. E mais uma Tchê Live sensacional. Queremos aqui agradecer a todos que estão nos assistindo já desse inicinho de live. Tem muita coisa pela frente, né? Temos, sim. Até, inclusive, lá do Rio de Janeiro estão aí prestigiando a Tradição Tchê. Coisa linda. Pelo nosso canal no YouTube lá também. Pois é, boa. Né? Falar, entendeu? Que estamos aí ao vivo pelo YouTube e também pelo Facebook, isso, né? Isso. A gente recebeu alguns pedidos hoje à tarde aí que a gente disponibilizasse pelo YouTube. Então, a gente conseguiu aí fazer isso. Então, um abraço lá para Sabrina Santos, no Rio de Janeiro. O Alisson Gonçalves, lá em Sapucaí. O Alan Medeiros, também, aqui de Rio Grande. A Shirley Pinho, também mandando um abraço a todos os músicos do Tradição Tchê. Parabéns. E a Roselaine também dando parabéns a todos da banda aí. Verdade. Tradição Tchê que hoje está nessa Tchê Live comemorando o Dia do Músico também. Né, e fazendo, encantando um pouquinho nesse final de domingo a todos vocês aí. Então a gente agradece a todos responsáveis por fazer isso acontecer. Como é Esquiavon, materiais de construção, também grande Gerson e toda a equipe lá na Tiradentes, esquina República, número 448 ali na Cidade Nova, né? 3232-7976 e o 3230-8737. Assim como a imobiliária GS e a Uni Rio Grande, alô Pedroca, alô Bruna, alô Maurício, pessoal lá da GS Locação e na Uni Rio Grande Vendas, na Major Carlos Pinto, número 300, número 3035-5700 e o WhatsApp é o 999-930444 da GS e da Uni Rio Grande, o 999-930229. A mecânica Lico, autorizada a Scania também. Alô, Lico, na BR-392, quilômetro 510, na Vila Santa Rosa, no 3235-3698 ou 99-9971-2016. E Biocare Alimentos. Alô, Alcino, alô, Elton, na linha de rações Premium e Super Premium para cães e gatos. Inclusive, fica ligado porque daqui a pouquinho nós vamos sortear um saco de ração da Biocare. Olha aí, coisa que maravilha, boa, hein? Luiz... Só a Agropecuária Mendonça, hein, para trazer essa Luiz e a Josi, barbada, né? O Luiz e a Josi dando essas barbadas pra gente. Fica até o registro daqui a pouquinho. Além do saco de ração, também tem uma sanduicheira. Olha aí, rapaz. Aquele cafezinho da manhã, faceiro, feliz da vida. Quem sabe tu ganha para preparar aquele café da manhã em casa, fazer aquela moral. Fica ligado que o Luiz e a Josi também vão sortear daqui a pouquinho. Não vai ser sorteio, daqui a pouquinho vão fazer alguma coisa pelo telefone, né? Vamos saber depois a logística. Vamos ver o que eles vão inventar. Vamos ver o que eles vão inventar. Grande Josi e o Luiz aqui da nossa querida Agropecuária Mendonça, que muito bem nos recebe nessa noite. Está nos acompanhando? Pois é, estamos ao vivo aqui direto da Agropecuária. Nosso muito obrigado mais uma vez pela recepção. Quem mais está com a gente aí, Fernandinho? Também está com nós, que é o nosso app. Boa. Conhece ou não? Conheço, já andei muito no nosso app aí. Aplicativo de mobilidade urbana Rio Grandino, cara. Olha aí, vê se. De bola, e o que mais cresce na região sul. Se orgulha muito, é daqui. Exatamente. Então, com o nosso app, sua mobilidade fica mais fácil na cidade de Rio Grande e agora também, adivinha onde? Pelotas. Pois é, gurizada. E ampliou, hein? Ampliou o serviço. Cada corrida no nosso app é uma nova chance de você ganhar um iPhone. Ó, boa. Hein? A cada corrida gera um número para que você possa ser sorteado. Então, o nosso app é de Rio Grande, nossoapp.com.br. Para poder baixar, né? Para poder baixar. Na hora de baixar o aplicativo, nossoapp.com.br. E quem mais está com nós aí agora? Vamos ver. Quem está mais com a gente? Isso. Delta Sul. Olha aí. Alô, esquenta Black Friday. Delta Sul, de 20 a 26 de novembro. Rio Grande em dois endereços. A Delta Sul na Bacelar 302. Grande Márcio, gerentão Márcio. E na Parcelar 390, o gerentão André. Um
abraço para eles aí. São José do Norte, na Marechal Floriano, 315. O grande Luciano, Delta Sul, é o Esquenta Black Friday. Então, aproveita. É só chegar, então, lá na Delta Sul e dizer assim, olha, assisti a live do Tradição Tchê e quero ver o que que tem de novidade, o que que tá oferecendo aí nesses últimos dias, né, cara? Vai ter só dia 26. Então, aproveita, então, né? Procura lá o Márcio ali na Bacelar, ali. Procura também o André lá na Bacelar. Ou também o Luciano lá em São José do Norte. Você que é de São José do Norte aí, procura o Luciano. Confere as ofertas, confere as promoções aí. Boa. Vale a pena, hein? Muita coisa boa. Aproveitar o pré-Black Friday aí, né? Exatamente. Show de bola. Bom, e só para citar aqui também, finalizando, a Rabassa Corretora de Seguro, né? Andressa e a Natália. Gente, finíssima. Rua Andrade Neves, 2283, em Pelotas, pelo telefone 3027-8000, em Corretora de Seguros. Isso é importantíssimo. Isso é importante, a gente... Demais. Na hora que a gente precisa, a gente sabe, né? É verdade. Sabe o quanto é importante, né, Fernandinho? Center Peças, um abração a toda a equipe. Na Olavo Bilac, 653. Gurizada tá animada aqui. Não, eles estão, né? eles estão. É, gurizada tá bem. Tô feliz. Isso que é bom, né? Inclusive, eu vou mandar um abraço pro nosso gaiteiro Jones, que ele veio com um modelito diferente hoje. Acho que ele andou tendo contato com o Wolverine e aconteceu um probleminha. Um abraço pro Jones. Center Peças, um abraço a toda a equipe. Olavo Bilac, 653, na Junção. Telefone 3230-1103 ou 3232-1074, WhatsApp 3230-8144 e o Grupo Max. Alô, Marcelo, Luciane, pessoal esperando vocês lá, né? É verdade. Ali na Avenida Pelotas, 1321, no bairro Coab 2, 3232-7981 e o WhatsApp, que é barbada aí, é 999-45-3582, Fernandinho. Que barbada, né? E quem quiser também pode seguir o Tradição Tia nas redes sociais, tá? Você que não ainda segue a Tradição no canal nosso no YouTube, vai lá, te inscreve, segue a gente. Boa. Tem a nossa página no Facebook, Grupo Tradição Tchê. Comece a seguir a gente, tá? E fique à vontade, se quiser também levar para a sua empresa, a live do Tradição Tchê. Pois é, exatamente, Fernandinho. Bem lembrado, antes da gente voltar com a gurizada lá que está pronta para tocar para vocês, lembrando, ó, existem outras Tchê Lives que vão acontecer. Quer a Tchê Live acontecendo aí no teu estabelecimento comercial? Então entre em contato aí através das redes sociais Tradição Tchê. Tem Instagram, tem Facebook, e né? E também pode chamar nós pelo nosso WhatsApp. O WhatsApp da banda é o 999-19-31-17. 999-19-31-17. Faça como a Josi e o Luiz aqui da Agropecuária Mendonça, né? Está tendo a live aqui no local. Show de bola, né? Quem sabe na tua empresa também pode receber esse baita show do Tradição. E hoje com o chimarrão de primeira, né? Nossa, é diferenciado, né? Tá diferenciado. Louco. Mas se tu quiser o chimarrão da outra live, tem também. Tem, a Josi faz pra gente aqui também. Faz, então. Com certeza. Curizada, vamos embora com música, Fernandinho? Vamos lá, então. Vamos lá, vamos atracar? Tradição Tchê nessa Tchê Live muito especial. E hoje um dia muito especial. Lançamento de uma música daqui a pouquinho pra vocês. Compartilhe, viu? Não esqueça. Compartilhe aí YouTube e Facebook. Vamos com essa gurizada. Pra lá, Ricardinho. Pra lá, Ricardinho. De lua, sem rumo na rua, em busca de um bar pra tentar te esquecer. Eu chego atrasado, tá tudo fechado, não tenho ninguém, nem lugar pra eu beber. Eu volto pra casa, de cabeça cheia, relógio marcando, meia-noite e meia. De um bar pra tentar me esquecer.
chego atrasado, tá tudo fechado, não tenho ninguém, nem lugar pra viver. Eu volto pra casa de cabeça cheia, relógio marcando meia-noite e meia. Uísque sem gelo tá na prateleira. Eu pego e bebo, bebo, bebo a noite. Meu coração tá despedaçado, tô apaixonado, fica amor. É sucesso. Vem, vem com tradição, tia aí, galera. Nós do Grupo Tradição Tchê estamos muito felizes aqui de estar essa noite com vocês aqui, junto com a Agropecuária Mendonça, né? Agradecer primeiramente ao patrão velho lá de Riba, né, meu amigo Vinícius? Com certeza. Né? Por nos proporcionar essa baita live aí. Com certeza. Calorão, velho bagual. E hoje também parabenizar a todos os nossos irmãos músicos. É verdade. Hoje é o dia do músico, Vinícius, né? Eu que toquei em várias bandas da cidade do Rio Grande, queria parabenizar os meus amigos do Jeito de Galpão, meu amigo Cleide Mar de Arma. Grande Cleide. Que durante muito tempo fizemos parte do Jeito de Galpão juntos e hoje estamos em bandas separadas, mas continuamos a nossa amizade de sempre, né, meu amigo David? É isso aí. Meu amigo César Martins também, muito tempo tocou com nosso amigo Cleide. Nosso amigo Jones também. É verdade, nosso amigo Lobão também aí, ó. Uma lenda da música. Um abraço pra toda a gurizada aí. É isso aí, Vinícius, velho. Vem chegando mais sucesso. Vamos de música, que o pessoal não quer conversa, o pessoal quer música. Hey! Hoje à tarde tocou nossa canção.
foi um baque dentro do meu coração. Já não sei o que dizer pra fazer você voltar. Você foi dizendo que era mesmo o fim. Minha vida já não tem mais direção. Os meus dias vivo na escuridão. Seu sorriso me persegue e o seu cheiro pela casa me entorpece e me deixa sem razão. Por quê? Eu tô bebendo demais, tô saindo demais. Já não volto pra casa, fico a noite acordado, tô chorando demais. Eu tô bebendo demais, tô saindo demais. Já não volto pra casa, fico a noite acordado, estou triste demais. Se vai, gaiteiro! O inverno está chegando e eu assim, solitário, debaixo do edredom. A lareira estava acesa, eu bebendo nosso vinho, tendo como companhia a tristeza. Vou lembrando nosso dia de alegria, você linda, toda mesa enquanto eu ia. Cortar lenha para o fogo, pra depois te amar de novo, pois te amar era somente o que eu queria. Eu tô bebendo demais, tô saindo demais. Já não volto pra casa, passo a noite acordado, tô chorando demais. Eu tô bebendo demais, tô saindo demais. Já não volto pra casa, passo a noite acordado, isso é triste demais. Simbora, mais sucesso, Vinícius! Consegue viver.
sabe a gente se encontra pelas esquinas da vida, vivendo acertar as contas desta paixão mal resolvida. Quem sabe a gente perceba o quanto temos errado, viver distante um do outro, estando apaixonado. Quem sabe então a gente não se render, se está na cara, só a gente não vê. Eu vou pra sempre te amar, você não vai me esquecer. O amor se rendeu. Aquela rosa tão triste é você, que sem me...